Estarei aí dentro de meia hora. É melhor que se apresente com essa mulher. O Sr. Lyles acaba de chegar. Um momento. A senhora e sua mãe quer falar com o senhor. Mas eu não tenho nada que dizer a ela, delegado. No último momento, me deixou sozinha. Eu também vou deixá-lo. Pode vir comigo, inspetor. Estes são documentos confidenciais que só dizem respeito a ele. Não quero deixá-los aqui. O melhor é guardá-los dentro da casa dele. Quer que eu a acompanhe até a casa do Alexandre? Quero. Ele terá uma surpresa quando descobrir que cancelei as contas bancárias. Mas não estarei com ele para explicar nada. Os papéis falam, o senhor não acha? Se quiser, eu posso ir sozinha. O que pretende, dona Catarina? Ajustar contas com o Alexandre. Depois eu irei com o senhor. Não se preocupe. Nós dois sairemos pela porta da frente de minha residência. Eu posso impedir sua viagem. Tente. Não estou sendo acusado formalmente de nenhum crime. E se encobrir a minha mãe é um assunto estritamente familiar. Vê-se perfeitamente que o senhor não conhece as leis. E vê-se perfeitamente que o senhor não conhece as pessoas como eu. É a vida da minha esposa que está em jogo, delegado. E as vidas que sua mãe tirou? Essas nunca estiveram em jogo? Não, senhor Larios. A senhora, sua mãe, vai responder a um processo e não preciso dizer o que o espera por ser cúmplice. Jamais fui cúmplice. Ah, quer dizer que o senhor soube dos assassinatos muito tempo depois de terem sido cometidos. Mesmo que pareça mentira, foi assim. E eu tenho testemunhas. Meu irmão entre elas. Só que seu irmão já declarou tudo o que sabia, senhor Larios. É uma pena que não esteja aqui para aplaudi-lo, delegado. Não. Não está aqui temporariamente. Mas vai voltar em 2 ou 3 dias. Aonde é que ele foi? Eu não sei. Simplesmente me falou que ia usar o avião para tirar a esposa da cidade. Com o menino? Ora, não me distraia com perguntas idiotas, senhor Larios. Não vim aqui para prestar contas sobre os passos de seu irmão. Vim para lembrar-lhe que o senhor violou as leis de sempre. Ele também violou as leis, levando um menino cujo pai sou eu. O que é que o senhor vai fazer, senhor Larios? O senhor verá. Alô? Perdoe por incomodar a esta hora, senhora. Mas eu preciso falar com o capitão Jordão. Da parte de Alexandre Larios. Senhora, eu não posso perder mais tempo. Faça o que tem que fazer na casa do seu filho Alexandre e venha comigo em meu carro. Este jogo está me deixando irritado. Eu também já estou ficando com os nervos à flor da pele, senhor Soares. Jamais pensei que caminharia pelos meus jardins acompanhada por um policial. Ai, ai. Algum problema, senhora? Não, não, não. Não é nada. Se sente bem? Sim. Não! Não faça isso! Não faça isso! Agora eu só tenho que falar com meu Alexandre para que venha tirá-lo da água.
A que horas vai viajar no seu avião, José Carlos? A que horas vai me fazer o favor de explodir? Torre de controle. Extra Bravo Serra União Papa. Estamos na pista central. Solicito instruções para decolagem. Extra Bravo Serra União Papa. Está autorizada a pista 02. Vento de 30 com 10. Mas o que é isso? O que está acontecendo aí? É o Alexandre, José Carlos. Veio buscar o menino. Aposto que veio buscá-lo. A senhora está muito perturbada, dona Catarina. Como pôde me pedir para vir à sua casa só para ver isso? Ele escorregou. Tropeçou no fio do aparelho e caiu na água. Eu lhe chamei porque não encontro o Alexandre em lugar nenhum. Ele me ligou do hospital dizendo que iria para Houston. A esposa dele piorou. A minha situação também é grave, Dr. Cruz. Mas Alexandre disse que o senhor conseguiria os melhores advogados. Por que não fugiu, dona Catarina? Já se passaram algumas horas desde que Soares morreu. A senhora não pensou em fugir? Eu não o matei, Dr. Cruz. Eu já lhe disse que ele tropeçou no fio e caiu na água. Eu não o matei. Castilho! Onde está o Soares? O Soares não saiu da casa, delegado. Por isso eu pedi que o senhor viesse. E você esperou que amanhecesse para me chamar, não é, Castilho? É que o Soares me disse para esperar aqui na rua todo o tempo que fosse necessário, mas está demorando demais. Senhores, vamos entrar nesta casa de qualquer maneira. Vamos! O melhor que a senhora pode fazer é se entregar agora mesmo. Por isso eu me chamei, doutor. Para que o senhor escolha para mim o melhor caminho antes de falar com a polícia. Apresentar-se amparada não vai diminuir sua culpa. A senhora tem que enfrentar muitas acusações por assassinato. Abram! Os advogados farão isso. E abra essa porta. E libere essa gente como puder. Eu estou cansada. Cansada demais. E se não fugir? Foi porque não tenho o menor medo. Eu já disse muitas vezes que não posso me dar ao luxo de sentir emoções vulgares. Abram! É caso de vida ou morte. Eu não encontrei lugares em nenhum avião. E o Capitão Jordão me disse que Leonor e vocês estariam aqui. Só tem uma coisa, Alexandre. O menino não vai ficar com vocês. Será que não entende? Eu só quero levar a Vilma. Não entende? Eu quero um avião. Eu não tenho outra forma de viajar para Houston. A única condição do delegado Lima foi que alguns policiais viajassem comigo. Eu vou ter que voltar para ajudar a minha mãe. Por favor, José Carlos, facilite as coisas para mim. Embarquem essa mulher imediatamente. Vem. Cuidado aí. Por aqui, senhora Lawrence. Aqui poderá esperar o seu marido. Obrigada. Vamos sentar aqui, amor. Capitão. Tem certeza de que o avião está em perfeito estado? Olha aqui, peraí. Sim, minha esposa, como a senhora, sempre reza para todos os santos quando viaja. Nenhum avião sai desta pista sem estar perfeitamente revisado. Ela queria levar o menino, não? Toma aqui, toma. Vamos brincar com isso aqui, hã? Meu filho não ficará com vocês por muito tempo. Nem mesmo nestas circunstâncias pode esquecer o ódio.
está autorizada a pista 02. Vento de 30 com 10. Autorizada a decolagem. Torre de controle desligando. Ela disse que o senhor Soares tropeçou no fio e caiu na água. Ela me chamou de madrugada, pedindo que eu viesse falar com ela. Imaginei que era uma urgência extrema e por isso estou aqui. E ainda se atreve a falar de advogados? O que é que essa mulher está querendo? Não vê que ela está louca, doutor? É uma psicopata. Está totalmente transtornada. Eu acho que ela se trancou no quarto. Saiu dizendo que estava muito cansada. Sim. Eu estou terrivelmente cansada. Aborrecida, esgotada. Cheguei ao limite das minhas forças. Só para que Alexandre ficasse com tudo. E o que me resta, afinal? Vazio, traição, ausência. Mas seu filho mais velho não voltará a ver a luz do sol nesta vida, meu amor. Se Alexandre recusou a coroa, alguém pagará por isso. O motor está falhando. O motor está falhando. Oh, meu Deus. Capitão Jordão! Capitão Jordão! É, o que foi? Aconteceu uma desgraça. Chame os soldados, por favor. Já providenciei a remoção do corpo. Por favor, fale com esta lunática, Dr. Cruz. Exija que abandone a casa. Pois não, delegado. Aqui é o Capitão Jordão, senhora Crewe. Acabou de acontecer uma desgraça. Seu avião explodiu no ar, minutos depois de decolar. Isso quer dizer que José Carlos e Leonora... Eram o senhor Alexandre e a esposa que viajavam. Mudaram os planos na última hora porque o senhor Alexandre tinha uma emergência. Dona Catarina, posso entrar? Dona Catarina! Dona Catarina, pode descer? Em um minuto estarei com o senhor. Diga ao delegado Lima que eu vou apenas trocar de roupa. Irei com ele onde quiser. Sim, senhora. O senhor escutou o telefonema? É claro que escutei. Desta extensão. Mas o que puseram no avião? Uma bomba? O capitão disse que explodiu no ar. Isto deve ter relação com a visita que Dona Catarina fez ontem ao aeroporto. Thank you.
Como pôde acontecer isso? Por quê? Como pôde acontecer? O senhor tinha dito para minha mulher que o avião estava perfeitamente revisado. O que aconteceu? Mas, meu amor, Dona Catarina esteve aqui. Vamos para casa imediatamente. Vamos. Apresse-a, Dr. Cruz. Está demorando muito. Será que o senhor prefere que eu a leve à força? Dona Catarina. Senhora Crewe. Dona Catarina, abra a porta. Dona Catarina, abra. Abram ou arrombaremos. Abra, Dona Catarina. Dona Catarina, abra a porta. Abre essa porta. Doutor Cruz, o que está acontecendo? José Carlos, a sua mãe matou o senhor Soares. Não sei como enganou, mas conseguiu jogá-lo na piscina e eletrocutou. Mais uma coisa que precisa saber. Sua mãe suicidou-se. Vocês podem remover o corpo. Até logo, Sr. Lodge. Senhora? Sinto muito, José Carlos. Se ela não fizesse isso, eu mesmo teria feito. Cinco anos depois. É, mas que coisa, Braulio. José Carlos, vamos, estou esperando vocês para comer. Andem, saiam d'água, já é muito tarde, vamos. Mais um pouquinho, vovó. E mais um pouquinho o quê? Ai, Dona Esperança, deixa mais um pouquinho, estão se divertindo. Mas eles ficaram a manhã toda aí, o que querem mais? E você foi ao cemitério? Fui, sim, fui. Eu fui levar umas flores no túmulo do Alexandre. E fiquei chorando em frente ao túmulo da Vilma. Pobre. E como se tivesse acontecido ontem. Esqueça isso, por favor. Andem, meninos, vamos, vamos. Venham, venham.
Venha, meu amor, depressa. Vem, vem, vem. Vamos. Vem aqui, olha. Pronto. Vamos. Isso. Olha o que eu preparei, meu amor. Seu martini como você gosta. Que bom. Um aperitivo sempre ajuda a abrir o apetite, né? Hoje eu também vou beber. Como foi na Larkrill? Bem, estou quase assinando o contrato com os laboratórios alemães. Só que nós vamos ter que jantar com eles. Alguma vez eu me neguei? O que está fazendo aqui? Não mandou limpar todos os quartos? Menos este. Ele esteve fechado por muitos anos. E o senhor Larios não gosta que ninguém entre aqui. Desculpe, senhora, mas é que eu sou nova. Aqui aconteceu uma desgraça. E é o único cômodo da casa que está completamente fechado. Como você entrou? Estava aberto, senhora. Aberto? Ah, meu coração, amorzinho. Venha secar. Assim que estiverem completamente prontos, deem um grito para que venham buscar vocês. Tá bom, vovó. Ah, eu estou com muita fome. Nós temos que comer. Não quer ir ao quarto onde nunca deixa a gente entrar? Olha, essa aqui é a chave que eu roubei da dona Elza, José Carlos. Sim. É certo. Falta uma chave e eu não tinha percebido. Venha comigo. Vamos procurá-la agora mesmo. Uma receita nova, meu amor. Vê se gosta. Tive que tirar as crianças da água quase que à força. A vida nos abençoou com duas crianças maravilhosas. Eu acho que fizemos bem em mudar o nome do filho do meu irmão. Vocês não acham? Mas sentem-se, por favor. Braulio! Braulio, a vovó vai brigar. Espera! Felizmente, Braulio não sabe nada do que aconteceu. Ele pensa que você é o pai dele. Além do mais, nunca menciona Dona Catarina na frente dele. Não, nem faça isso. Braulio e José Carlos são criados como dois meninos normais. Claro. Eles são criados exatamente como criaram Alexandre e eu. Almoçar. Eu não sou Braulio, eu sou o Edgarzinho.